Tudo Mais no Ar, que alegria poder estar mais uma vez aqui com vocês na Rede Boas Novas. E eu quero começar o programa de hoje agradecendo aos nossos semeadores. Obrigada a você que faz parte, participa aqui da Rede Boas Novas com a sua contribuição todo mês ali. Se você ainda não é um semeador, não perca tempo, você pode entrar no nosso site boasnovas.tv, entra lá e saiba como você pode se tornar um parceiro, um semeador aqui dessa Rede Boas Novas que tem abençoado várias vidas, várias famílias. Gente, essa semana eu recebi vários e-mails, super bacana. Eu amo os e-mails aqui do Tudo Mais, que as pessoas são super legais, super animadas. E quem mandou o primeiro e-mail foi a Olivia. E ela diz assim: a paz do Senhor Jesus, você está linda grávida. Quando nascerá a linda menina? Coloque o nome de Miriam ou Mídia. Isto é uma sugestão. Parabéns. Tá aí, Olivia. Querido, olha, eu te agradeço por essa sugestão. Talvez outra neném, outra criança, outra menina coloque esse nome, mas nós já temos o nome da nossa filha e vai ser Bela Lia. Boa tarde, Naná. Eu me divirto muito com o seu programa. Você é uma bênção nas tardes de sábado. Eu amo a Rede Boas Novas. Beijo grande. Sueli de Campo Grande. Obrigada, Sueli, obrigado pelo carinho, obrigado pelo e-mail. Que Deus continue te abençoando e continue ligadinho no programa Tudo Mais e também na Rede Boas Novas. E quero aproveitar também e deixar um beijo grande para todo esse povo querido de Campo Grande, sempre nos assiste, sempre aqui dando ibope para a Rede Boas Novas. Beijo para vocês, irmãos abençoados. Gente, o programa está super legal. Hoje eu vou ensinar você a fazer uma caixinha diferente. Você não precisa gastar dinheiro na loja. Eu sei que você vai numa loja, você compra uma caixinha, 100 reais, 80 reais, 50 reais. Não, você pode fazer uma caixinha na sua casa com uma caixa de sapato, com fotos aí que você tá aí na sua casa, aí, antigas, fotos recentes, recortes de revista. Corta tudo, coloca tudo bem legal nessa caixinha. E nessa caixinha você pode colocar maquiagem, pode colocar tudo, lápis, pode colocar, sabe aquelas coisas que fica aí na tua casa, que você fala, gente, onde que eu vou colocar esse negócio? Coloca na caixinha que eu vou ensinar hoje, daqui a pouco, para vocês. Eu quero aproveitar a oportunidade e convidar você para entrar no nosso site. Se você perdeu algum programa Tudo Mais, se você perdeu algum programa aqui na Rede Boas Novas, não tem problema. Boasnovas.tv, entra lá, que você vai poder assistir todos os nossos programas e deixar também o seu recadinho, o que você está achando da nossa programação. Não perca tempo e entre já. Nós vamos para a entrevista agora, super legal, super bacana, feita especialmente para você. Rodou a matéria. Gente, hoje eu vou entrevistar uma pessoa que eu amo, que eu admiro. Admiro pelo fato dela ser quem ela é e também pelo seu ministério, aquilo que Deus tem feito na vida dela, aquilo que Deus fez na vida dela e aquilo que Deus vai fazer. E hoje é um dia muito especial. Nós estamos no lançamento do seu livro. Eu tô falando dela, a pastora Sandra de Andrade, minha querida, muito obrigada. Maravilha. Por você ter aceito estar aqui no nosso programa, no programa Tudo Mais. Eu que agradeço, minha amada. É um privilégio poder participar desse sucesso que é esse programa que você dirige. Parabéns. Muito obrigada. Eu estou muito animada e feliz, né, por esse lançamento desse lindo livro, que é Câncer Não É Uma Sentença, É Apenas Uma Palavra. Que tema forte. Bastante. Como que Deus te deu esse nome? Como que foi? Onde você estava? O que você passou para você estar escrevendo esse livro?
Olha, Naene, esse livro ele foi escrito no momento onde, na época eu tinha 37 anos e eu ouvi, você está com câncer. Uhum. Já era uma mulher que conhecia o poder de Deus, servia ao Senhor, tinha fé, tinha passado por muitas experiências, professor de seminário, mas sofria esse baque. E durante esse período de tratamento, quer dizer, foram 3 cirurgias, mastectomia, retirada da mama, né? Mastectomia é retirada total da mama e de músculos também. O Senhor colocou no meu coração algo que eu deveria passar o que eu estava sentindo. Claro, com a ajuda dEle. Então, nesse livro eu falo como que eu, aos 37 anos, eu reagi diante desta frase, você está com câncer. Diante de uma frase onde... Ainda hoje, infelizmente, existe assim um sinal de igual. As pessoas pensam, câncer é morte. Está com câncer, vai morrer. Né? Não é assim. Eu vou completar 18 anos de operada para a honra e glória do Senhor Jesus. Então, o livro ele relata esse momento meu. Né? Como que eu reagi, vai até o final da quimioterapia. E todo esse trabalho que depois de tudo isso aí que eu passei, surgiu vamos dizer assim, um ministério específico, uhum, com pessoas como eu, não só mulheres, né? Mas idosos, crianças, quer dizer, eu comecei com as pessoas que eu encontrava onde eu estava, fazendo quimioterapia, onde eu ia fazer exames. E ali eu comecei a fazer essa obra, eu comecei a falar assim de uma forma intensa sobre a questão de Jesus, que ele cura o câncer, uhum, né? Isso sem, eu gosto sempre de enfatizar, sem papel de cura. Eu não tinha nada me dizendo que ia ficar curado, eu não tinha nada dizendo que eu ia chegar hoje aqui nesse momento com você, né? Quase 18 anos depois, eu só tinha uma coisa, né? E tenho até hoje, a palavra de Deus. Amém. A certeza de que o Senhor estava comigo. Amém. De que estava me dando aquela força que não era minha, né? Então eu louvo a Deus porque aquilo que eu vivi, felizmente e infelizmente. Infelizmente porque câncer é uma doença que está aí, né? Uhum. Até o Senhor Jesus voltar e levar a sua igreja, nós vamos ter pessoas sofrendo desta enfermidade como de outras. E feliz porque a partir do momento que você abre a boca para glorificar o Senhor em meio a uma mutilação, sabe? Ele corresponde a tudo isso, porque ele te coloca em posição de honra, ele te coloca entre os poderosos desta terra para ouvir, ó, câncer não é uma sentença, é apenas uma palavra. Que lindo. Eu sei que a gente não tem tempo de contar aqui todo o livro, não, e não, também quem quiser saber mais da história precisa comprar o livro, que eu tenho certeza que vai mudar a sua vida, porque a história é muito linda, muito edificante. Só que eu queria saber, no momento que a senhora recebeu essa notícia, você estava casada, sim, com 2 filhas, isso, né? Uma família super estruturada. Isso. Como que foi assim para você? Em algum momento você falou assim, olha, eu não vou conseguir, eu não vou suportar. Como que foi a reação do seu esposo, uhum, e das suas filhas ao você receber essa notícia? Vamos começar pela família. É do esposo foi de apoio. Das meninas foi assim um pouco difícil, porque eu coloquei para elas a gravidade da situação, apesar de que uma tinha 14 anos e a outra tinha 9 anos. Minha mãe e meu pai, a gente estava numa batalha muito grande com meu irmão em cima da cama. Ele tinha sofrido um acidente de carro, ele ficou 4 anos e 8 meses, 17 cirurgias. E eu já tinha na família um caso de câncer de mama de uma irmã da minha mãe. Então eu poupei ao máximo a minha mãe, nessa questão assim, de esclarecer totalmente. Antes da gente saber mais sobre essa história, nós vamos para um rápido break e já já a gente volta. Estamos de volta com o programa Tudo Mais com a queridíssima pastora Sandra de Andrade, que tem essa história linda de vida. Deus curou, Deus fez, e ela é testemunho vivo daquilo que o nosso Deus é capaz, aleluia, de fazer na vida de uma pessoa. Pastora Sandra, o que mudou na sua vida depois desse câncer? Mudou muita coisa, né? Porque quando surgiu a questão do câncer, foi no ano de 95, uhum, eu havia decidido voltar com a minha vida acadêmica. Então eu estava fazendo uma pós-graduação, e no final da pós-graduação surgiu a enfermidade, cirurgia,
e faltava para entregar a minha tese, mas até isso Deus cuidou, porque o curso esperou eu poder entregar, né? Mas eu me formei com os meus colegas. Que legal. Em dezembro, ainda com o curativo. E a doutora Fernanda Barcelos, ela me colocou para ser uma das oradoras extra, né? Porque já tinha... Mas ali eu pude ali falar do meu Deus ali, né? Que tinha... Mudou muita coisa porque até então eu estava passando por um momento de transição. Quer dizer, eu tinha ficado mais em casa porque a minha caçula de 9 anos. Então eu estava pensando em algumas coisas, mas Deus mudou tudo. Por quê? Fiz a pós-graduação. Aí depois Deus foi abrindo, sabe? Se você pegar o meu currículo, até o câncer é uma coisa bem pequena. Depois do câncer, são algumas páginas, uhum. né? Para glorificar o nome dele, não para a minha glória. É para mostrar ao mundo que pensa que existe uma sentença de morte, não. Existe vida. Existe a questão nossa de querer viver essa vida, né? Porque Deus não vai fazer com que a gente viva se a gente não quiser. Então, a minha vida mudou porque a partir do momento que eu comecei a dizer Senhor, eis-me aqui, envia-me a mim, né? Igrejas, pregando. Eu não era pastora, né? Nesse período, só fui consagrada em 99. Mas eu fui fazendo a obra, né? Deus foi fazendo com que a sociedade reconhecesse o meu trabalho, com algumas condecorações. A Sociedade Brasileira de Mastologia, Nayane, que é o órgão máximo científico, né, da questão de mama, em 2005 eu fui recebida como membro filiado da sociedade. Eu não sou médica, mas eles reconheceram o trabalho do RIFER, né? Fui uma das conferencistas nesse congresso também internacional de mastologia. Então hoje na sociedade eles me tratam como pastora Sandra, me respeitam, né? Tenho o aval deles para fazer as palestras. Isso é tremendo isso, né? Então eu fui até o ministro da Saúde na época em 2008 e levei uma carta, a carta do Rio contra o Câncer, porque o ser humano ele tem que ter dignidade para viver e para morrer. Então, por causa de muita coisa que a gente vê, né, irmãos nossos, porque eu atendo qualquer pessoa, independente de sexo, cor, religião, né? E, então, a dignidade, Jesus nos trouxe dignidade. O homem tem que nos tratar com dignidade. Verdade. Né? Pastora, todo mundo sabe que aqui no programa Tudo Mais a gente valoriza muito a mulher. A gente está sempre falando muito sobre a beleza da mulher. Mulher cristã tem que estar sempre bem vestida, tem que estar sempre bem cuidada. E... câncer é uma das coisas que vem muito na cabeça das mulheres quando elas recebem essa frase. Ai, meu Deus, meu cabelo vai cair. Eu vou ter que remover a mama. Como que foi para a senhora, como mulher, passar por essa dificuldade, né? Eu sei que às vezes as pessoas podem falar, poxa, tá com câncer, mas tá pensando nisso? Mas a mulher assim, claro, né? A mulher se preocupa, ela tá preocupada com o câncer, tá preocupada também com a estética. Como que foi pra senhora perder todo o cabelo, remover a mama, e também com duas filhas em casa, pequenas, elas entenderam o fato, perguntavam? Sim, foi algo assim muito impactante, porque a minha filha caçula, a Carol, ela havia passado por um processo, quando ela nasceu com um problema seríssimo no coração, e foram 11 meses, morre ou não morre. Até eu fazer um tratamento, tinha que ser clínico, porque estava preparando o corpo dela desenvolver, porque ela não tinha massa corpórea, por aí fora, esperando o tempo certo, antes de um ano para operar. Mas aprovou o Senhor que um mês antes dela completar um ano, através de uma oração num culto, Deus a curou sobrenaturalmente. Aí quando a minha filha me vê chegando do hospital com uma cicatriz de mais de 110 pontos, ela me perguntou, mãe, por que que Deus me curou e eu não tenho cicatriz? E a senhora só falou que Deus curou e tá uma cicatriz. Você imagina? Olha o tratado teológico, né? Uma criança fazendo isso. Coisa assim, e você chegou do hospital, tá assim, com dreno, com opção de coisa. Aí eu falei assim, minha filha, Deus tem o seu método de cura. Aí ela falou assim, se eu orar, Deus pode botar um peito novo na senhora amanhã quando eu acordar? Pode, com certeza. Mas nós vamos continuar crendo, mesmo que Deus não coloque. Amém? Amém. Ela orou. No dia seguinte, quando ela acordou, foi correndo no meu quarto e abriu o meu peignoir. E ela viu que não tinha nada ali. Continuou sem mão. Nunca mais ela me perguntou. Infelizmente, este ano, eu
pude ser testemunha da perda de uma serva de Deus que não operou, porque disse que não ia tirar parte do corpo dela, né? Que Deus iria curar e tal. A gente não pode contender com Deus. Deus usa a medicina. Eu já tinha isso na minha cabeça. Deus usa homens, usa mulheres, né? Técnicas para tratar da gente. Né? E depois não é, Nayane. É, para você ter uma ideia, não vai dar para a gente falar hoje, mas o meu médico um ano depois se converteu. Hoje ele é um pastor. Né? Que legal. Então Deus tinha um propósito em tudo. Então, ali naquele momento eu não pensei na estética. Tá? Eu queria ficar curada. Né? Eu pensei sim na questão das minhas filhas, por causa da fé. Tá? Com essa pergunta dela, então, eu comecei a orar, pedindo a Deus para que eu me segurasse, que eu não demonstrasse, não é chorar na frente delas, não é isso. Né? Elas sempre me acompanharam, mas eu não as levava na quimioterapia, porque a gente vê muita coisa triste. Né? Então eu poupava, mas eu conversei com elas abertamente sobre a questão da morte. Falei para elas, Deus pode querer levar a sua mãe. Eu não quero ir, mas Deus pode me querer lá. Então, eu trabalhei isso. Não foi fácil. Quando o cabelo começou a cair, foi uma coisa incrível. A sensação foi pior do que quando eu acordei sem a mão, por incrível que pareça. A queda do cabelo, você conversa com quem passou por isso, vai falar a mesma coisa. Dá um impacto, até porque isso é orgânico, né? Porque o remédio entra e detona, vamos dizer assim, as nossas células boas, vem uma leucopenia. Uhum. Daí por isso o cabelo cai, que é a primeira célula é a capilar a receber essa dosagem, né? Então cai. Mas ali eu estava sabendo que o senhor iria cuidar de tudo isso. Eu era uma mulher, eu sou bonita hoje, né? Assim, mulher, né? 37 anos. Claro. Mas você vê, hoje eu não tenho a reconstrução, hoje a gente tem outras leis. Sim. Que garantem. Na minha época não existia, mas o plano de saúde eu tinha. Nós tentamos 5 vezes, quatro vezes, na quinta vez foi que eu desisti. 2 vezes dessas 4 vezes, nos exames pré-operatórios, houve uma suspeita do câncer ter voltado. Aí para tudo, vamos buscar. Não foi, graças a Deus. E as outras 2 vezes eu havia perdido o plano de saúde. Quando na quinta vez eu estava preparando, minha mãe falou assim, time que está ganhando não se mexe. Você tem algum problema psicológico, emocional, não sei o quê? Não. Então, minha filha, deixa como tá. E aí eu deixei como tá. Entendeu? Que história linda, pastora. Hoje a senhora está aí com esse cabelo bonito. É, lindão. Uma pastora bonita. Tá curto porque eu corto. Arrumada. Tá curto que corta. É. E ele cresce muito bem, graças a Deus. Que bom, né? Pastora. E eu quero te agradecer. Eu que agradeço. Pra senhora ter participado aqui do nosso programa. E a gente se sente honrado de estar aqui nesse dia tão especial. Amém. Da sua vida, desse lançamento. Amém. Desse livro maravilhoso, que com certeza vai ser bênção para várias mulheres. Amém. Várias famílias que estão sofrendo aí agora, nesse momento, com câncer na família, né? Nós cremos que Deus pode fazer. Amém. Deus fez com a pastora Sandra e Deus vai fazer também na sua vida. Amém. Muito obrigada, pastora. Obrigada a você, querida. Deus abençoe rica e abundantemente a nós. E a quem estiver assistindo esse programa hoje, né? De uma forma bem especial. Muito obrigada. E eu volto com vocês no estúdio, eu vou ensinar vocês a fazer. Eu não vou falar o que eu vou fazer, não. Confere aí. De volta com o programa Tudo Mais, no ritmo, no passinho da abençoada. Ô, coisa boa, se libere aí na sua casa. Deixa fluir. Porque nós estamos agora no programa Tudo Mais, aqui na Rede Boas Novas. E eu vou ensinar você a fazer uma caixa super legal. Gente, essa caixa, olha, eu amo caixas. Porque é o seguinte, eu odeio bagunça em casa, eu não gosto. Sabe aquelas coisas soltas, aquele lápis, aquelas pincéis. E essa caixinha você pode tacar tudo ali dentro, super prático de fazer, super rápido. E você vai amar. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Deixa eu colocar isso daqui pra baixo. Aqui você pode colocar, tá vendo? A foto do seu casamento, do seu noivado, mostrar aqui pro Max. Na verdade, isso daqui é um conjunto que eu fiz do que você pode fazer. Aí coloca Jesus, se você gosta de Thales Roberto ou de qualquer cantor, você pode botar o cantor, enfim, com amor. Você que é aquela menininha que gosta de fazer coisas fofas, entendeu? Coloca aqui o seu namorado, o seu marido gosta de tocar violão, coloca um violão bem legal, mais fotos, enfim. Tudo que você gostar, você pode recortar e colocar nessa caixinha. Eu vou convidar a querida Luciana, né? Ela vai participar aqui hoje do nosso programa. Ela trabalha... Vem cá, meu amor. Ela trabalha aqui na Rede... Tudo bem? Tudo. Ela trabalha aqui na Rede Boas Novas e ela vai me ajudar a fazer essa caixa super interessante.
Solta a música aí, DJ. Uma música animada. Aqui. Foi, passou a cola. Tem que tampar todo aquele desenhozinho de baixo. Olha que fofa, gente. Com carinho. Aí você vai criando do jeito que você quiser, da maneira... Deixa eu até colocar aqui, ó, que tem uma plantinha. Isso. Vou colocar aqui em cima, fazer um detalhe. Assim, nessas isso. duas, né? Olha que fofa. Aí vamos colocar um beijo também, que essa caixinha tá super romântica. Sacode a cola. Sacode a cola. Tá super romântica essa nossa caixinha. Eu tô amando, gente. Vou botar aqui, ó, esse beijo. Vê aqui, ó, bem no meio. Olha que linda. Bom, quando toda a caixinha já estiver pronta, olha que linda. Deixa eu virar aqui pro Max pegar bem direitinho. Que fofa. Toda decorada, toda trabalhada. A Lu agora vai ensinar pra gente como que coloca esse papel compacto? Contact. Transparente. Transparente. A gente começa aqui pela tampa, né? Porque essa caixinha, ela é presa. Uhum. A tampa é presa. Então, isso. A gente começa aqui. A gente tem que marcar antes de tirar o papel, tá? Senão não dá mais certo. Mais ou menos é o tamanho. Aí a gente vai marcar. Marcar aqui. A gente vai começar... A tirar, a gente vira a caixinha aqui, uhum. A gente tem que começar a puxar, quer ver? Aperta aqui assim, pra não sair do lugar. Chega até aí. Isso. Aí o que que acontece? Você vai tirar essa parte aqui. Uhum. Tem que fazer assim, vai deixar o papel, não pode tirar o papel todo, senão ele vai fazer bolha. Entendi. A gente pega aqui na marcação. E vai colando devagarzinho. A gente vai puxar. E colar a parte de dentro primeiro. Essa parte aqui. Certo? Só certo. Que é preciso, porque tem as laterais. A gente tem que fazer um pique com a tesoura, ó. Fez um pique dentro. Um pique. Isso. Um pique aqui. Pra poder depois puxar pra lateral. Certo? Então, a gente deu um pique aqui do lado. Show de bola. Piquezinho bem aqui. Pras laterais. Vira a caixinha e devagarzinho vai tirando o papel de baixo. Vamos cortar o excesso do plástico. Essa mãozinha. Isso. Vai tirando o pedacinho que sobrou. Show de bola. Cortando o excesso de toda a lateral da caixinha, tá, gente? Lógico que na sua casa você vai fazer com mais tempo, né? Que aqui nós não temos todo o tempo de fazer toda a caixinha com todo aquele cuidado. Mas você já aprendeu a fazer. Depois você pode dar aquela caprichada legal. Amei, Lu! Essa parte foi. Só que aí tem que fazer outra a parte de agora baixo. É a segunda parte, que é a parte de baixo. Mas né? Aí nós já aprendemos a fazer a parte de cima. Então você pode depois fazer na sua casa. Olha que lindo que ficou. Show de bola, gente! Nós chegamos ao fim mais uma vez do nosso programa. Muito obrigada pela sua audiência. Um beijo grande. Obrigada, Lu. Obrigada. Adorei. Beijo grande. Obrigada. Beijo grande e até a próxima. Tchau, tchau.